Cara, o assunto é amplificador high volt versus 12 volts. Ou esse conteúdo aqui é em forma de retratação, inclusive, né? Um cliente me ligou, me perguntou o que eu achava. Me disse, cara, ambos têm vantagens e desvantagens. Talvez no seu sistema, talvez seja até melhor o high volt, né? Sistema grande, pesadão. É, mas ele, mas eu tenho medo e tal. Eu falei, cara, depois que tá funcionando aí, não tem, né? Não tem muita diferença, é quase igual os dois. Mas não é. É, na verdade, eu acabei, né, não entrando muito no detalhe. Depois ele teve o problema de dizer, mas isso é coisa de high volt. E o cara falou, mas você falou que era tudo igual. E ele tá certo, tá? Eu realmente falei que era tudo igual, mas não é não. Eu vou explicar um pouquinho sobre isso aí. O que acontece? É, direto ao assunto agora. Amplificadores 12 volts, só ampla a maioria, 99%, é 1 ou 2 ohms, estágio de saída, né? Você tem de um canal para grave. E o high volt, ele é muito eclético, vamos dizer assim, né? Ele funciona de 1 a 0,25, né? Então você pega um amplificador high volt, ele aguenta 0,25 ohms na saída, cara. Basicamente o que isso quer dizer? Se eu tiver 100 volts na saída, a corrente no estágio é 4 vezes a tensão. Então eu tenho 400 amperes, tá? Claro, de forma dinâmica, né? Não é constante, é dinâmico. Mas veja só. Numa condição em que eu tenho 150 volts no estágio de saída, a 0,25 dá 600 amperes. Onde eu quero chegar com isso? Como é que o amplificador controla, a proteção no estágio de saída? Corrente. O amplificador está medindo a corrente que está passando no estágio de saída. Então, o fabricante já fez a conta ali, ele sabe que até uma certa corrente está funcionando normal. Acima daquilo, tem algo de errado lá fora. Ele dá o shutdown no amplificador, ele desliga, né? Só que o high volt funciona de 1 a 0,25. Então, como é que fica a proteção de um high volt? Ela é muito mais, vamos dizer assim, vai usar o termo, ela é muito mais dura do que um 12 volts. Por quê? Porque o fabricante não sabe o que o cara está colocando na saída ali, né? O amplificador funciona de 1 a 0,25. Então, a proteção está ajustada para quanto? Para 0,25. Esse é o problema, tá? Se o amplificador tivesse um seletor, né? Ah, seletor de impedância, eu vou usar em 2 ohms, 1 ohm. E esse seletor poderia ir mudando a faixa da proteção, mas não tem, né? O que acontece na prática? Se eu estiver usando esse amplificador num carro e esse carro estiver aterrado, veja, no manual está dizendo para não usar no carro aterrado, mas a galera usa e a gente sabe disso. Se eu encostar um falante, a carcaça de um falante, que é ou é de chapa de aço ou é de alumínio, material condutor, na carcaça do carro, eu já tenho o falante aterrado. O que acontece com um alto-falante? Isso acontece com qualquer marca, qualquer modelo. Às vezes, se ele raspa a bobina, amigão, se ele raspar a bobina, eu estou raspando o estágio de saída desse amplificador no terra, no 12 volts do carro. Só que esse amplificador, 600 amperes para ele, está dentro do range de operação, né? 150 volts com 600 amperes, ele é, para ele está funcionando. O que acontece? Cara, ele chega, é igual passar uma máquina de solda. A bobina vira o eletrodo, né? É fogo. Ele corta a bobina, faz uns buracos assim enormes. Por quê? Porque ele aguenta. Se fosse um 12 volts, o que aconteceria? Proteção, né? Mesmo que fosse um de 1 ohm, né? Um amplificador de 1 ohm, com 100 volts na saída, daria 100 amperes, né? É um 10 mil, né? Um amplificador 10K tem isso aí. 100 volts por 100 amperes, né? Um amplificador 10K de 1 ohm. Vai pegar um amplificador 12 volts, não é muito maior do que isso. Vai 12K, 15K no máximo, assim. Estamos falando em 120 volts, 120 amperes. Num high volt, nós estamos falando em 150 volts, 600 amperes, amigão. É muita potência. Quando isso encosta, faz buraco. Então, pega fogo mesmo, não tem choro. Agora, acontece, né? Não deveria, o carro não deveria estar aterrado, né? Você deveria ter você tem uma série de normas de segurança ali para seguir. Mas a gente sabe que na prática não é assim que acontece. Então, por que eu estou explicando isso? Porque então não é sempre igual, né? Estou tentando explicar que o high volt tem também aqui uns detalhes técnicos que as pessoas não levam em consideração e isso acontece, tá? Então eu estou me retratando. Eu falei porque ele quer tudo igual. Não, realmente não é tudo igual, cara. Infelizmente, tá? O vacilo foi meu de dizer que era igual. Então eu estou aqui dizendo assim, ó. Não é tudo igual. O high volt tem muitas vantagens, né? Ele é mais eficiente, consome menos bateria e tudo mais. Mas quando você dá um curto nele, ele é muito mais robusto. E, cara, a gente diz na prática que ele dá esse coice pra fora mesmo, velho. Eles estão com os falantes daí. Infelizmente, isso acontece, tá? Então, cara, no sistema high volt, tem que tomar muito cuidado, mano. Tem que fazer o esquema bem certinho. Por quê? Porque acontece, mano. E depois, assim, ó, fica ruim. Eu não gosto de entrar no jogo de empurra-empurra, né? Ah, isso aconteceu por causa disso ou por causa daquilo. Mas isso acontece e é uma característica do high volt. Então, cara, no high volt tem que tomar cuidado mesmo, tá? Então, tô me retratando aqui, né? E deixa aí, ó, se alguém quiser continuar esse assunto, mas não é tudo igual, cara. Tem que tomar mais cuidado no high volt mesmo. Porque o amplificador é muito, muito mais robusto, né? Num 12 volts a gente fala aí, no máximo 16K. Aí high volt 160K é normal. Então, imagina como esse amplificador de 160K tá preparado para muito mais robustez na proteção e em tudo, né? Mas também, a hora que dá problema, é muito maior o baque, tá? Então, era isso. O assunto é bem técnico, o assunto é bem maçante aí, mas eu queria dividir com vocês, tá bom? Vou ficando por aqui. Um abraço e até a próxima.